Oi pessoal, tudo bem? Hoje estamos aqui para mostrar para vocês as minhas slimes, todas as que eu tenho. Então vamos lá pro vídeo. Vamos lá, gente, vamos começar com a primeira slime que eu tive. Foi essa aqui, ó. Deixa eu... Essa daqui é uma crunch. Essa daqui é uma crunch slime ou foam. Esqueci de falar, foam ou crunch. Ó, tem slime normal, mas pra mim eu falo crunch. Tem bolinha de isopor. E ela é glitter. Ela é roxa. Na câmera eu acho que tá escuro da gente, peraí. Assim, já um exemplo. Não sei se tá parecendo um azul, mas é roxo. Escuro, na hora que eu vejo aqui, né, na câmera, e eu acho que esse lado não está bom. Deixa eu colocar o outro lado, daqui pra frente. Ela é clear. Ela é clear, gente. Não lembro do rabo de cavalo assim, mas ela é clear. Ela é uma clear slime. Uma clear slime com bolinha de isopor. Agora vamos pra próxima, né, gente? Essa daqui, vamos provar. Fechar o potinho, né? Vamos pra segunda slime. Vai ser essa aqui. Difícil. Rosa, né? Esse é o meu pai. Ela tá maravilhosa, gente. Olha isto. Ela tá maravilhosa. Meu pai colocou muito corante nela. Dentro pra vocês. Tá um roxo, mas é azul, gente. Tá? Ela tá bem fogo. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês não estão com dentro, gente. Você vai ver minha face. Fez assim, ó, você pega, entendeu? Eu já volto. Gente, eu tenho aqui. Todo mundo tá falando dessa slime. Ela é glitter também. Ela é muito boa. A câmera tá parecendo roxinho. Eu acho que eu já falei isso. A câmera tá parecendo roxinho. E ela é bem clique, olha. Bem clique. Estica bastante. Esse é o bubble pop dela. Como eu tava falando, esse negócio aqui, ó. Assim, ó. Ai, gente, bem na hora que eu ia fazer. Oi, que raiva. 1, 2, 3, go. Ai, deixa eu quero me sujar. Eu não quero sujar minha outra slime, mais slime que não era pra me sujar. Eu vou fazer a outra. A próxima aqui vai ser essa aqui. Só pink. Ela é bem pequenininha. Apresentam os melhores momentos, são os que acontecem quando a gente menos espera. Um jantar inesquecível, não depende do cardápio. Pode até mesmo ser uma pizza em casa. Ou encontradores que você não espera há muito tempo. Uau! O mais importante é Ela é bem pequenininha. Minha prima, essa daqui, ela é glitter. Ela é glitter. Ai, gente, chavinho, mas é pink, tá? É pink.
virar peça. Esta aqui, quando você vai mais mexendo, ela tá menor, ela é mó maior. E quando você vai mais mexendo, ela vai ficar menor ainda. Olha o tamanho que já tá. Então, é botar tudo, né? Pode entrar. Deixa eu um pouquinho. Chegou um buraco instantâneo, é só jogar e... Que bobagem. Pra perder o medo de falar com gringos, a maior escola de inglês online do mundo. Eu vou esticar. Inglês mais rápido e mais fácil. Ah, eu vou esticar. Ai, meu Deus, eu vou slime. Mude de vida. Ligue 0% 7188888 e ganhe 50% de desconto. Vai ser fica melhor. Agora vamos pra última slime. É maravilhosa. A pinca, a rosa. Olha só. Gente, ela tá muito boa. Olha o kit dela. Ela é maravilhosa. A gente já vê com corante roxo, gente. Roxo, olha. A gente já vê com corante vermelho. E o corante vermelho ficou rosa. Ele colocou, que não ficou vermelho. Tinha que ficar rosa. Olha que bonito. Muito bom. Maravilhoso, adorei. Olha, gente, ela tá maravilhoso. O Bubble Pop dele tá muito bom. Bubble Pop tá muito bom. A bolha também tá muito boa, gente. Olha aqui a bolha. Como está. Vou mostrar pra vocês. Coisa, tem que esticar mais, tem que fazer a bolha dele tá maravilhosa. O Bubble Pop dele tá maravilhoso. Olha aqui. Esse é o Bubble Pop. Gente, clique, eu vou mostrar pra vocês de pertinho. Olha, pra vocês de pertinho. Eu trouxe. Aqui está de slime, olha. Tá maravilhosa. Olha que mara. Tá mara, gente. O Bubble Pop tá maravilhoso. Bubble Pop. Então, galera, eu vou fazer uma saída aqui pra vocês bem doida, tá? Bem doida. Mas primeiro eu vou arrumar na minha cestinha. Tem um palitinho pra se o slime tiver muito grudenta. Eu quiser mexer com o palitinho, né? Aí eu mexo com o palitinho. Palitinho não, canudinho, né? Tem dois potes, olha. Tem dois potinhos maiores. Um potinho menor e um potinho menor. Oi? Aqui, então, vou virar a câmera aqui. Deixa eu arrumar aqui a câmera. Deixa eu sair aqui do banco, né? Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Então, tchau, galerinha. Fui!